Conselheiro Luciano José, agradecer a presença de nosso supervisor para Europa, camarada Luiz Duarte. Presença de grande jogador de futebol, de Itamarca da Guiné, de Mundo. Jogador que foi jogador de Itamarca, e de Telefone de Tomás. Vindo para o Pouso também, família da família de Maré. Agradeço a presença de minha irmã, mais nova, Luísa Buscardim. Esse é o momento de política. O Castelo é para a política. Nós estamos para confraternizar, viver um momento, partilhar um momento. Depois é longa data. Para agradecer a presença de não ativistas, mas a gente ainda que chega aos graças aos grandes ativistas que nós temos ali. Presença de Mutar Kassama Kassama, presença de Jocas, e começar a ganhar a eleição de coordenação de Madem na Londres, Inglaterra. Presença de Bajeva, que grande ativista que está baseado ali em Lisboa. Nós temos no cérebro, memória, na biblioteca, camarada Lassana Behava, que é um grande quadro, que realmente memória viva que nós temos no nosso projeto. Camarada Ali, portanto, me pensa como nós temos camarada Júnior, no amigo, irmão. Então, suma com o Odeze, que é espaço de política, espaço de solidariedade, amigos, irmãos, camaradas, e sempre dentro daqueles que não têm relação acima, muito acima de mim. Portanto, não pensa com nada. A expectativa é enorme, a expectativa é grande, a responsabilidade é muito acrescida. Mas está mais animado, convicto acima de tudo, porque ora com o Tené, quadros que têm credências a certificar a nível internacional, que diz a contrário, o quadro RTP África, o Marjal e o quadro que trabalha pela CNN, Estados Unidos da América, CECO não é um quadro que estamos promovendo as relações internacionais, está a falar do Jorge Sara. Portanto, ainda está mostrando como o novo projeto está em crescimento. Esse que é importante, porque nós estamos num mundo de competitividade. Madem Miss Barras, que é cada vez mais quadros, mais competências, filhos de Guiné capacitados, de reputada conhecimento e competência comprovada, e esse que Madem, esse que inova a dinâmica que não miste entre mim. Fui homem certo e lugar certo. Nunca me se protegiu porque realmente Blues e Bargafon não vai abrir uma lição. Para não o povo acreditar, não acompanhar, para e passo. Nunca esteve ausente de Guiné. Nunca esteve fora de Guiné. Está fisicamente fora, mas espiritualmente, todo dia não está na comunidade. Todo dia não está na papel, não na agir e interagir, que não camaradas, que tudo dia. Mista pela militantes, dirigentes, quadros, simpatizantes do meu grande partido, de uma hora antiga. Esse é o momento para mudar o rumo do acontecimento na Guiné-Bissau. Tudo que é de mal não está à altura de combater. Tudo que é de bem não está à altura de pincel para resgatar o orgulho de Guiné-Bissau. Hora antiga. Obrigado. Minhas palavras, irmãos, minha camarada, amigos, famílias. Muito obrigado. É boa presença para mim, está acima de qualquer material. Esse que é importante. Esse animando dá uma força enorme de mostrar como, afinal das contas, o que está a missão nunca esteve a missão. Prova de que lá. E as quadros que têm a ser trabalho, têm a ser virei de estatuto, não vim juntar. Não tem manga de ativistas que não vi. Por exemplo, não tem a senhora de Libéu, Carça Maria Vinícius, que está na caminho, sim, sim. Que deve chegar. Ele chega muito tarde, mas não cana por aguentar ali. Sim, sim. Não tem a Nene Linda, que está também, não tem a Vasco da Beta. Portanto, essa coisa, quadros que está
fora, cada uma deve ser. Ninguém quer estar na ter ninguém mais. Portanto, estou muito obrigado, estou contente, estou satisfeito. Ora, ele é ação e cada palavra. Não vai Guiné para mudar a página. Guiné não descansa. Guiné não encontra seu rumo, certo? Não estou convicto. Bom, muito obrigado. Obrigado, líder. Obrigado, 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 obrigado. Hora de dia, hora de dia. Hora de dia, hora de dia. Igreja, não é só um cheirinho só. Vou ouvir palavras sábias, líder carismático. Ali vai dar uma câmera ali. Hora de dia, hora de hora de dia, hora de dia. Vou ouvir palavras sábias de no líder. Sapiência. Ok. Ali tem um líder. De novo. Do partido, graças a Deus, tem um projeto que o aluno usava desde 2014, tem que estar sempre na denúncia por atrocidades do governo na altura no comitiva e sempre está ao lado de 15. Eu defini os meus ideias quando estava na barraca, tem que me transformar num partido. Portanto, se aonde não defendeu e causa não leva atrás. Nunca. E que próprio ser líder está falando com ele. Tem que trabalhar onde? Vim para lá onde não trabalha nada, porque onde eu trabalho aqui, onde não trabalha nada, porque eu faço isso. Por enquanto não servir, não tem que fazer para o pátria. Isso que é um bom cidadão. Bom cidadão da bunda para o pátria. O que é que deve fazer para a pátria? O que é que a minha pátria deve fazer para mim? Claro que sim. Raro. Exato. Obrigado. Boa sorte a todos os guineenses. Com o Maré G15 para nós, ganhou o nome. Obrigado, obrigado. Então, ok, Guinness, não, não esteja na fim. Não esteja na fim. Fim de jantar e fraternização. Depois não chega a casa, não vai fazer o direto mais. Depois não chega a casa, tem que fazer o direto. Não conversa com o bom trito, filho de Guinness. Mas não contente. Dona está junto. Está junto. Um abraço, vou ficar trito. Tudo que quer ouvir. Grande abraço, Maré G15. Filho de Guiné-Bissau. Na visa, tudo simpatizado de Maré G15 que está em Portugal. Vou tomar parte amanhã, sábado, 6 horas de madrugada. A minha mãe que vai dizer, não dormi no aeroporto. 6 horas de madrugada para não estar lá. Para não despedir com o líder, que ele vai ser pátria. Bom entender. Não... Ok, obrigado, Guinense. Obrigado, obrigado. Obrigado, Guinense. Não fala boas com o líder. Não fala pobre Guiné-Bissau. Para você sair na rua, para não inundar a cidade de Bissau. Para nos trocar uma madame e grande partido. Tchau, tchau.